Olá pessoal, eu vou ensinar vocês como fazer um barquinho de papel. Papel pode ser de qualquer tamanho. Lembrando vocês, meu irmão também vai fazer um avião a jato, é muito legal. Para fazer o barco, vocês vão começar dobrando a folha. Assim, ó. Dobro mais uma vez. Bem no meio. Desculpa. Ó, a parte que tá aberta vocês não vão fazer nada por enquanto, vai ser na outra. Dobre assim. Assim. Vocês vão pegar a partezinha que sobrou de baixo, tá vendo ali, ó? Essa daqui. Daí vocês... Ai, desculpa pessoal, não tô conseguindo pegar. Assim, vão dobrar e vão virar. Daí vocês vão fazer... Dobrar bem essas coisinhas aqui, ó, que sobraram, tá? Vão dobrar do outro lado também. E esses negocinhos aqui fazer a mesma coisa. Eles são muito importantes. Dobrar bem. Se vocês não dobrar, vai dar tudo errado. Assim. Tá vendo? Daí vocês vão pegar e vão fazer isso. Assim. A parte aberta vocês vão pegar e pôr ali em cima. Depois vocês vão virar e pôr pra cima também. Vamos, ó, ficou assim. Agora vocês vão abrir novamente. E ó, vocês estão vendo isso? Ó? Vocês vão simplesmente abrir assim. E é assim que fica nosso barquinho. Valeu, pessoal. Agora fica com meu irmão fazendo avião a jato. Oi, galera do YouTube. Como vocês ouviram minha irmã, eu vou fazer um avião jato. Também não importa o tamanho da folha. Vocês vão começar dobrando assim. Daí vocês vão dobrar que nem uma casa. Que nem telhado de uma casa. Nos dois lados. Daí dobrar, vocês vão dobrar novamente. E no outro lado é a mesma coisa. Daí vocês vão dobrar assim. Daí vocês vão dobrar assim. Do outro lado vocês vão dobrar a mesma coisa. E ele vai ficar assim, ó. Bem legal. Eu vou tocar ele pra vocês verem como vai ficar. Vou de novo no armário da minha irmã. Agora me fez 2 vezes mais. Então tá, pessoal. Se gostaram, bota um gostei. Muito obrigada, pessoal. Tchau.